Aqui no Dávila Hall, na grande festa do Diamante do Ano, que tem o patrocínio da ATS, especialista em PME, Sicoob, Cordeiro Supermercados, Minas Brasil Madeiras, FXNet, Novo Posto Diamante, Saúde e Vida, Ciarelli e Lagoa Caçambas. Bem, estamos aqui no evento, né, Diamante do Ano, aqui no Dávila Hall, daqui a pouquinho, a entrega dos troféus para aqueles que você elegeu os melhores de Diamantina. Evento. Flávio, mais um Diamante do Ano com sucesso, mais de 100 empresários estarão recebendo daqui a pouquinho, né, o troféu de Diamante do Ano. Qual é a emoção de saber que é mais uma festa realizada com sucesso? Boa noite a todos, boa noite à equipe da TV Alegro. É um prazer poder contar com os serviços seus aqui, serviços de alta qualidade que a gente já vem acompanhando pela internet, pelo Facebook, pelas redes sociais. Bom, é o 12º, graças a Deus, com muito sucesso. Nós hoje teremos aqui 162 empresários recebendo, sendo homenageados. Nós temos aqui uma lista de 240 atividades comerciais de Diamantina, onde é feita uma pesquisa de opinião pública, séria, criteriosa. Essa pesquisa, ela é registrada e fica arquivada na Associação Comercial para aquele empresário que, inclusive, desejar ver como que está a sua pontuação na cidade. É muito interessante, inclusive. Não só o baile, mas essa pesquisa, para o empresário, ela é importante porque pontua como está a sua participação no mercado. Qual que é o nosso diferencial? É a seriedade. Porque quem está aqui realmente foi eleito pela população. Diferente de alguns que, inclusive, comentam que paga e vai. Não, aqui não. Aqui a pessoa foi votada, ela ficou em primeiro lugar. Caso ela não queira participar, O segundo lugar não pode participar. Nós não chamamos a segunda, fica vago. Inclusive, nós publicamos a lista com antecedência. Então, é uma coisa muito séria e, graças a Deus, hoje nós vamos ter uma participação de mais de 700 pessoas aqui no baile. Parabéns por mais um evento a você e toda a diretoria da ACID CDL. Muito obrigado e que faça uma boa cobertura do nosso baile. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado, retumbante. Procura entender o nosso público, o nosso ouvinte, e a gente está tendo um retorno muito bom. O nosso público, a sociedade aqui, a população em Diamantina, é humilde, como a Rádio Canarinho é humilde, gosta das mesmas coisas que a gente gosta, da música sertaneja, a música tradicional, a música raiz, aquela música que preserva muito a família. Isso que eu acho que é o importante da rádio, é a leitura que a Rádio Canarinho faz e tenta ter essa resposta e tem essa resposta da sociedade. É a rádio do povão. Salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Quem está chegando por aqui também é o Marcos Hatman. Ele que está aí da FXNet, nós estamos transmitindo ao vivo Alegro TV Web pela FXNet, né? Vamos bater um papo aqui com o Marcos Hatman.
É um dos grandes empresários, né, de Diamantina. E graças à FXNet, nós estamos chegando para todo o planeta ao vivo com a Alegro TV Web, o mais novo canal de comunicação de Diamantina. É, parabéns aí pelas empresas que levam essa informação nesse momento, levando as informações para todo o planeta dessa grande festa que é o Diamante do Ano, Marcos. É isso aí, vamos prestigiar essa festa, todos os empresários da região. E que bom que nossa empresa está fazendo parte, principalmente pela transmissão, e a tecnologia está aí, cada vez mais forte. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao sono, mar e a luz, o céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Boa noite a todos. Senhor Gilson Batista, presidente da Câmara Municipal de Diamantina. Dr. Fábio Henrique Vieira, diretor do Fórum. Nosso companheiro, Coronel Anderson de Deus Aguilar, comandante do 3º Batalhão. Dr. Juliano Alencar Martins, delegado regional. E a Tenente Vanessa Ávila Ferreira, aqui representando o Corpo de Bombeiros. Boa noite a todos, homenageados, convidados e amigos. O Prêmio Diamante do Ano 2018, ao completar 12 anos, valorizando empresas e serviços que se destacam com excelência, questiona: que Diamantina queremos para o futuro? Questionar é o primeiro passo para uma mudança, já que nos inquieta, nos tira da zona de conforto. Questionamentos surgem como possibilidades reais de construirmos um novo, buscando nos acertos anteriores suporte e fazendo dos erros possibilidades de aprendizagem. Professor Hermes, tantos anos lecionando como diretor e ainda sendo lembrado, né, por todos, e hoje aqui como o melhor diretor de colégio. Parabéns, professor. Muito obrigado. Realmente, a gente fica emocionado. E o prêmio é um reconhecimento pelo trabalho todo que a gente já fez. É um prêmio muito importante. Mas eu considero mais importante ainda é a gente trabalhar com afinco, trabalhar com muita dedicação pela formação dos nossos alunos, dos nossos jovens. Isso eu acho que é mais importante de tudo. Stop!
dinheiro fácil, sem burocracia, é no Grupo Vale Crédito, né, Josafá? Isso mesmo, quem quiser ter os juros baixos, de qualidade, é o seguinte, hoje, com as melhores taxas que tem, é o Banco Bom Sucesso, que oferece para nossos clientes no empréstimo consignado. Eu, como diretor da Associação Comercial, fico muito feliz de estar ajudando a patrocinar isso aqui, junto com todos os nossos patrocinadores que a gente tem aqui. Eu falo com vocês de coração, é a melhor festa que Diamantina tem hoje, que é o Diamante do Ano.